Eis, estou aqui. Sky! Aqui, Ryder. Rubble! Estou aqui, pessoal. Temos um chamado. Tem um dentista que está precisando de ajuda. Preciso que vocês vão lá e os ajude. Pode deixar com a gente, Ryder? Vamos, turma. Uma da patrulha canina já está chegando para me ajudar a tirar todas essas coisas da sua boca e deixar os seus dentes novinhos. Tomara que cheguem logo. Está doendo muito. Até que enfim eu já não estou aguentando de dor. Temos um trabalho e tanto aqui. Nossa, mas olha só, o que será que ele comeu para estar assim? Vamos descobrir, Sky. Abre a boca para nós vermos. Tem até um bicho no meio dos dentes dele. Tem até um peixe. Olha só isso aqui. Bom, pessoal, temos um longo trabalho para fazer. Precisamos começar o mais rápido. Sky, você vai tirar as cáries. Rubble, você vai tirar os bichos. E eu vou tirar o resto da comida. Vamos lá. Mas já foi. Vai, doutora. Pronto. Vamos para a próxima. Aqui tem mais uma. Pronto. E tem outra bem aqui. Uhul! Conseguimos tirar todas. Doutora, aqui tem um bicho. Pronto. Aqui não tem nada, aqui também não. Ai, aqui tem um peixe. Ai, que nojo. Uou, dois. Conseguimos. Tem um eixo aqui. Precisamos tirá-lo. Pronto. Aqui temos um cupcake. Ainda parece gostoso. Olha só, um pedaço de torta. Eu acho que é. Um pedaço de torta de chocolate. Essa não. Um dente caiu. Será que estava podre? Vamos precisar trocar esse dente. Colocar um dente novinho. Pode colocar, doutora. Agora sim. Acho que terminamos por aqui. Está doendo mais. Muito obrigada, cãezinhos. Turma, vocês acham que fizemos um bom trabalho? Se você gostou e quer ver mais vídeos de Patrulha Canina, não se esqueça de se inscrever em nosso canal e clicar no gostei. Até o próximo. Para ver mais vídeos legais, clique na imagem para um vídeo surpresa.